cutucar. Fala galera, apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão... Eu tô fazendo tudo ao contrário. Vamos de novo. Salve galera, apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. É, agora deu certo. Que eu falando, tipo, vocês apontando pra mim e eu estou apontando pra vocês, aí não rola, né? Ai, meu Deus do céu, é uma figura. Esse apresentador é uma figura. Galera, sejam todos bem-vindos à nossa comunidade. Muito obrigado a todos pelos likes, compartilhamentos e comentários. É, rapaziada, aqui tem sessão comédia também, não é só miniaturas e carros, não. E é isso aí, nosso canal fala sobre miniaturas e carros. Tem bastante encontros aí de carros. Temos playlist também, eu ia falar outra coisa, mas playlist também temos. Né? Dá uma olhadinha nas playlists, que tem bastante vídeo aí legal, você que é novo no canal. Temos projeto do Astra, da Toro, Fusca Terezão e outros mais. Dá uma olhadinha por aí que vocês vão gostar, tem bastante vídeo aí. Galera, vamos lá. Dar uma olhadinha nesta miniatura escala 1x43, que tá muito legal. Fiquem com o vídeo! Tchau, tchau! Fui! Queridos, trouxemos esta bela miniatura da escala 1x43 Simca, olha que legal, de 1962. Antiga, hein, rapaziada? Rapaz, antiga, muito antigona, mas é uma bela miniatura. Aqui tem os detalhes dela, olha que bacana na caixa. Olha nós lá. Olha nós aqui, rapaziada. Olha lá, ó. Motorzinho 8 cilindros. Em V. Ó, um V8ão. Rapaz! Um 2.4 por aí, ó. 105 cavalos só. Carro pesado desse, 105 cavalos, não dava nada, hein, rapaziada. Fazia 7,8 no combustível. Ia no máximo 138 km por hora. Tração traseira. Ó, rapaziada do drift aí, fica louco com esse carro, hein? Manual de 3 marchas. É isso aí, meus queridos. Para colecionar é recomendado, né? Recomendável, vamos colocar assim, a partir dos 14 anos, tá? Galera, essa miniatura não é minha, é da loja Puro Hobby. Tudo sobre a loja e os dados estão abaixo aí na descrição do vídeo, tá? Só olhar aí, antes de chegar nos comentários, dá uma olhada, vai ter uma setinha aqui deste lado, lado direito. Você aperta ali, olha na descrição que vai estar todos os dados da loja lá. Quer comprar esta bela miniatura? Ela está saindo por R$ 79,90. Bom, 80 pilas, né? Mas vê lá direitinho, pergunta, qualquer coisa, você consegue aí um descontinho. Nosso amigo Bruno. Tem no Pix, 10% de desconto. Quer adquirir aí? Chama lá, paga no Pix, ganha 10%. Ó, vai pagar um pouco mais barato, já ajuda bastante, né, galera? E
5% no cartão de crédito, até 4 vezes sem juros. Bora lá ver esta bela miniatura em detalhes com vocês! Rapaziada, é difícil, hein? Passar todas as informações correndo é difícil. Mas tá bom. Vamos lá ver essa bela miniatura. Olha lá, ó. Cheia de farol. Rapaz, acho que isso aqui é farol também, né? Bacana, ó. Ó, teto. Desenho do teto, que legal. Os carros de época eram muito bacanas, né? Olha esse pneu. E bem feitinho, galera, ó. Olha lá, ó, vazado, olha que legal. Meu, muito, eu acho muito bacana quando as miniaturas são assim, ó. Traz mais realismo, né? Muito legal. Olha as linhas, né? Que legal, acompanhando a porta aqui, aí dá uma caída. Olha, olha, quatro portas. Bacana, olha escrito aqui, que legal, galera. Vamos dar um zoom aqui. Gente, é uma miniatura muito caprichada, ó. Gostei, viu? Uma bela miniatura aí. A parte de trás, que legal. Bem feitinha, né, rapaziada? Ó. Isso aqui lembra o Cadillac também, né? Que tem um rabão assim. Né? Legal pra caramba. Bonito, hein, rapaziada? Por dentro não vai dar pra ver, acho que nada. Ainda mais que as portinhas bem apertadinhas. Não dá pra ver muita coisa, não. Mas é bacana. Uma bela miniatura aí. É, não vai dar pra ver, não. Olha que legal aqui. A parte de baixo. Mas o zoom não quer que não quer. Olha lá, escala 43. Made in China, as rodas são de borracha, tá? Giram, olha lá, livremente. Escapamentinho, que legal. Ó, sai pra fora aqui, ó. Um belo escapamento. Olha lá que bacana. Aqui ela tinha só um espelho retrovisor, olha lá. Bonita, né, galera? Uma bela miniatura aí, antiga, para colecionar. Muito bonita mesmo, gostei, uma bela miniatura. Tem umas miniaturas que são mais antigas, são muito bem feitas, né, pelo Planeta de Agostinho. Não sei se eles gostam mais do que é, capricha. É isso aí, meus queridos, obrigado por tudo. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fica com Deus. Fui!